Carrega, deixa o like e se inscreve no canal. Esse a máquina tá boa encher. E aqui, como lida é bem aqui, a gente vira a seta, lida. E a desvira a esquerda ou a direita, gerida. E aí, ó, tá bom encher, foi agora. Quando a máquina, a gente começa a agitar assim, primeiro faz assim, faz assim, faz assim, 3 vezes. E ele começa a fazer assim. Bem bonita a máquina, tem o sexo. Antes era diferente. Eu tenho duas. Nossa, eu tenho uma 10 máquina. E eu falei mágica, é máquina. Eu tenho uma 10, eu acho. Uma lava-seta o meu pai, uma verde o meu avô, e essa casa da minha mãe, é assim. E o outro é minha brisa. Eu toloteio rápido, não tem molho. Eu já lidei o didoço. É mais melhor ficar ligado. Electrolux. Aqui é avançar e aqui é o nível. E tem nada lá dentro até. E eu comprei 2 coisas novas. Uma geladeira e uma máquina. É, você está vendo. Não sei se a hora vai bater. Mas olha, deixa eu ver. E a geladeira. Deixa eu pausar aí. Tá em molho? Abriu a tampa por quê? Vou pôr o pano. Agora sim tô um pano. Pode fechar? Vou pôr outro pano ainda. Outro pano ainda? Deixa eu pausar aí. E tem mais uma coisa nova, um sofá. Eu sou muito dinheiro pra isso. É, vai colocar um pano dentro da máquina. Onde tá o pano, Simone? Oi? Onde tá o outro pano? Aqui, ó. Deixa eu pegar. Oh, desculpa. Tá certo esse pano? É, mas eu usei ele. Pode ligar o aspirador? Vixe. Fazer barulho, né? É. Vixe, o sabão. Ai, não precisa de sabão não, porque tá faltando. Tá, eu tô falando outro nome, tá, gente? Só que nós vamos pôr o sabão. Dentro? Tinha que ter colocado antes, mas aí, né? Precisa, mas não vai manchar, não? Ah, então tá bom. Então coloca. Vou pôr o sabão.
Uma medida de sabão. Porque ela tá um médio. Ui. Isso. Cuidado. Vai fazer espuma. Já tem uma espuma aí. Primeiro eu enchi aqui, depois aqui. Encho dois e depois esse é o sabão aqui é detergente e esse último é amaciante. Você dois. Então vira 6 minutos aqui. Se você gostou desse vídeo, dá like, deixa o like e se inscreve no canal. Tchau, gente. Esse não tchau, vou pausar porque a hora de torcer, tá? Vou mostrar pra vocês. Ô, gente, eu esqueci de mostrar uma coisa, mais uma coisa nova. Esse? Ah, uma flor. Não ponhou, não. Não tem tolotô. Tem tolotô. Ó. Eu acho que foi tampado, né? Foi comprado. Prontinho, gente. Já tá enxavando. Ai. Eu acho que precisa fazer um pouco de charme, né? Eu acho que precisa fazer um pouco de charme, isso sim. Porque o sabão não tem muito não, né? Mas eu colotei de volta por isso. Não coloquei aí porque já tinha enchido. A espuma, gente. Porque eu tô muito tosse. Pronto. Mexer um pouco, faz uma dancinha. Oh! Torce bem, mas tá balançando. Nossa! Tá balançando muito, gente. Vai peninar a voz, porque meu pai não deixa, tá? Tchau, gente!